Olá pessoal, sejam muito bem-vindos a mais uma aula do nosso mini curso de Introdução à Programação. E nessa aula, pessoal, nós vamos aprender um pouco mais sobre funções, uma nova forma da gente criar funções. Bom, até agora nós aprendemos a criar função da forma que nós chamamos de Function Declaration, que a gente declara uma função, que foi da seguinte forma: a gente cria function, a gente coloca um nome para ela, teste, coloca parênteses e abre chaves. Aqui a gente coloca o que a gente quer passar, né? O que a gente quer fazer com essa função. Eu vou dar um console.log para exibir uma mensagem para mim. A função foi ativa. Nossa função está criada. Para chamar essa função, nós utilizamos, né, como falei anteriormente, o nome dela, teste, e os parênteses, que é a ativação. Se eu salvar aqui e vir no console, Ctrl Shift I, vocês podem ver que funcionou. A função foi ativa. Então, essa foi a forma que nós aprendemos, né, a criar uma função chamada Function Declaration. Nós chamamos a função aqui e colocamos um nome para ela. Parênteses, abrimos chaves, passamos o código que a gente quer e fechou. Para ativar essa função, né, nós utilizamos o nome dela e os parênteses, assim como toda função vai ser ativa dessa forma. A outra forma que nós podemos criar funções se chama Function Expression. Dessa forma, nós podemos colocar nossa função dentro de uma variável e assim nós podemos utilizar ela em outras linhas de código. Vamos para o exemplo que fica melhor para entendermos, né? Para criarmos a function da forma expression, nós criamos uma const e aqui nós passamos a variável que nós queremos chamar. Eu vou chamar de teste. Deixa eu apagar a de cima, né? Para não confundir aqui. Teste igual a function. Abro parênteses e chaves. Aqui vou passar o mesmo console, console.log, para exibir a mesma mensagem. A função foi ativa. Logo abaixo, eu ativo da mesma maneira. Chamo o nome, né, da variável que eu coloquei na minha função, que é teste. E abro parênteses. Dessa forma, pessoal, nós podemos colocar uma função dentro de uma variável. Então, da forma anterior, a função tinha um nome, e para a gente ativar a função, tínhamos que chamar o nome. Agora, nós temos a nossa função dentro de uma variável. Nós podemos chamar só essa variável e ativar também. Se eu salvar aqui e vir no console, funcionou da mesma forma, né? Vou até no F5, ó, funcionou da mesma forma. Então, essa forma de criar funções se chama Function Expression e a forma anterior se chama Function Declaration. Lembrando que dessa forma nós também podemos passar parâmetros e argumentos na nossa função. Então, se eu vir aqui e colocar cidade, por exemplo, aqui vou botar uma vírgula, eu vou chamar cidade, e aqui eu vou passar a minha cidade, Teixeira de Freitas. E eu salvar, ela vai funcionar da mesma maneira como na Function Declaration. Se eu vir aqui, podem ver que a função foi ativa, Teixeira de Freitas. Funciona da mesma forma a questão dos parâmetros e dos argumentos. Então, nós vimos a Function Declaration, vimos a Function Expression e agora também temos a Arrow Function, que é uma outra forma de escrever funções, só que essa é bem mais simples e de fácil entendimento. Nós vamos criar a nossa variável, teste, vamos abrir parênteses, e logo depois nós vamos colocar um igual e uma seta, né? No caso, igual maior que, o que dá a entender, né, da impressão de uma seta ali. E logo depois nós abrimos as chaves, né, para escrever o nosso código. Vou dar o mesmo código no console.log. A função foi
ativa. Nossa função, nossa arrow function está criada. Se eu chamar ela aqui, né, teste e executar, eu também posso passar parâmetros dessa forma. Se eu botar aqui cidade, aqui botar uma vírgula, cidade também, e aqui eu botar uma cidade qualquer, Itabuna, e salvar, vocês vão ver que funcionou da mesma maneira, né? Então, essa forma aqui se chama arrow function. Então, é basicamente isso, pessoal. Essas foram, de forma simplificada, né? Como funcionam a function declaration, function expression e arrow function. E muito obrigado por assistir. Até a próxima aula.